Agora que nossa fogueira tá bombando, labareda, faísca, estouro que não acaba mais, como eu não quero receber notificação aí de Itapecerica, né? Pô, fazendo fogueira aí fora de época, é hora da gente baixar um pouco a temperatura. Nós vamos agora para a segunda fase da nossa dinâmica. E nessa segunda fase do joguinho, chegou a hora de baixar um pouquinho a labareda e olha o que vai acontecer. O Erasmo vai sortear agora 3 peões que poderão salvar outro peão da nossa fogueira. Obviamente, não vale se salvar e nem retribuir salvamento, certo? E aí, de novo, o Brasil quer saber por que esse peão merece ser salvo. Então, hora do sorteio de 3 peões. Vamos lá, Erasmo. 3 peões serão sorteados. Primeiro, Bill Araújo, primeiro sorteado. Bill, nós temos 9 peões na fogueira aí. A Solange, a Daiane, o Rico, o Gui Araújo, a Valentina, temos você, temos o Dinho, temos a Mileide e temos a Aline. Quem desses peões você tira da fogueira? Vai lá e pode tirar a foto dele da fogueira. Tá. Eu vou tirar primeiro a Mileide. Quem você vai tirar? Vou tirar a Mileide. Então, Mileide, você está fora da fogueira. Pode ir lá para trás do sofá, por favor. Por que você tira a Mileide dessa fogueira, ô Bill? Eu acho que a Mileide e a Steph, como outras pessoas pensam que eu manipulo as duas, é totalmente ao contrário. A gente fala pouquíssimo de jogo aqui e as pessoas têm só essa leitura sobre mim. E quando eu falo, concordo até com o Gui Araújo, quando a gente abre a boca e fala algumas verdades, a gente é sempre o dono da razão, a gente é sempre isso. Mas quando o MC Gui fala, quando o Thiago fala, quem mais? Quando a Aline fala, quando a Sol fala, ninguém fala nada. Tá todo mundo, tá tudo bem. É só nós dois que é sempre o dono da razão. Vamos lá. Próximo peão é Valentina. Valentina, você salva quem da fogueira? Rô, eu vou salvar uma pessoa verdadeira e incrível, que é a Aline. Então pode tirar a Aline da fogueira. Vai lá pra trás do sofá, Aline, junto com a Mileide. Pronto. Próximo peão é Solange Gomes. Solzinha, você salva quem da fogueira? Eu vou salvar a Vale. Vou salvar a Valentina. Tira todas as fotos dela, por favor. Ah, tá. Todas. Tem mais, gente? Não, Vê aí. não. Obrigada. Valentina, você acaba de ser salva da nossa fogueira. Vai lá pra trás do sofá, então. Deixa eu ver como é que ficou esse sofá aí. Mileide, Aline e Valentina. Meus amores, seguinte, agora nós temos 3 peoas salvas da nossa fogueira. Vocês 3, então, fiquem tranquilas, vocês estão salvas. Mas como hoje eu tô bonzinho, né? Hoje eu vou deixar vocês 3 fazerem uma coisa. Agora vocês 3, juntas e em consenso, vocês vão ter que salvar mais um peão. Nós temos ali na fogueira Solange, Daiane, Rico, Gui Araújo, Bill e Dinho. Vocês têm 1 minuto para conversar e escolher mais um peão que vai ser salvo da fogueira. Relógio na tela, 1 minuto, é com vocês, a decisão é de vocês 3. Solange, Daiane, Rico, Gui Araújo, Bill ou Dinho? Até hoje foi a Sol. De dinheiro. Fico, não precisa de dinheiro, não tinha ganhado nada. A gente ajudou ela, não aconteceu não. Tá bom. Já foi escolhido. Rô. Foi. Já decidimos. Foi. Já decidiram? Vai rápido. Decidimos, pode falar? Então, meninas, quem é o peão que vocês vão tirar da fogueira e salvar junto com vocês? Solange Gomes. Solzinha! Vai lá com ela, Solzinha. Vai lá então, vai lá, junto delas. Você está salva. Tira sua foto aí da fogueira. Arranca sua foto aí da fogueira. Não, já tira. tirei rapidinho pra não Tira, voltar. tira e vai lá junto com elas. Obrigada, Mileide. Nada. Pronto. Minhas 4 peoas. 4 mulheres incríveis. 4 mulheres lindas, fortes. 4 mulheres salvas da nossa fogueira. Mas não acabou não. Agora vem a surpresa. Vocês 4 que se salvaram da nossa fogueira, Mileide, Aline, Val e Solzinha,
vocês acabam de ganhar R$5.000 cada uma! Calma, você vai tirar? Mentira! Pix tá feito. Mas você vai tirar, Rô! Ô, Rô, você vai tirar! Ele vai tirar! Me ajuda, Erasmo. Vocês me convenceram, os 5.000 são de vocês e ninguém tasca! O prêmio é de vocês! Parabéns, parabéns! R$5.000 para cada uma, meninas! Meus peões queridos, mais uma vez foi muito legal estar nesse jogo com vocês, tá bom? Mais uma boa semana de jogo para todo mundo. Todo domingo é muito legal invadir a fazenda, brincar com vocês aí, dar risada, fazer polêmica, mas é muito, muito especial, tá? Um beijo pra vocês, fiquem com Deus, aqui ó. Te amo, beijo! Valeu, galera, sigam fortes aí, em breve tamo junto, vamos que vamos, tá chegando a reta final, é isso aí. Tchau, meus peões, beijo! Até semana que vem, tchau! Gente, vamos continuar? Vamos ver o que esse jogo causou nos peões. Olha lá, ó. Amigo importante, quem te conhece lá fora, quem tá vendo toda hora, sabe que você não é nada disso. Parece que esse jogo não fez muito bem pro Gui Araújo, não. Mas como é que ele tá? Eu não quero que você fique triste. Uma coisa dessa. Eu sei que você é um ser humano, eu sei. Tá. É tudo uma questão de um entendimento. E você sabe que eu gosto de você. Você não sabe? Não sabe? Eu sempre gostei que você nunca me deu abertura. Não chora. Por favor. Dentro do coração, entendeu? Nem pra um, nem pra outro. Independente de... Gente, o nosso Hora do Faro fica por aqui. Semana que vem tem mais, às 3h15 da tarde.